Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. Bom, no Dia da Liberdade de Impostos, organizado por entidades empresariais, foi possível cedo da manhã comprar gasolina mais barata. O preço médio do litro do combustível é de R$ 3,27. Desse valor, R$ 1,32 são tributos pagos pelo consumidor. Não é todo o dia que se pode pagar menos de R$ 2,00 pelo litro da gasolina. Por isso, a longa fila nesse posto se formou bem cedo. E valeu a pena pegar a senha e esperar para abastecer. Nesse momento de crise, né, o que mais puder economizar, e essa gasolina veio numa hora boa. Qualquer coisa que tu vá comprar é imposto, o que a gente faz, né? Acorda de manhã cedo e vem aqui. Sempre vale a pena quando é mais barato o preço, né? Que senão fica complicado, né? O preço da gasolina. Então a gente aproveita, né? Um pouquinho quando dá, né? Nos postos participantes, cada pessoa teve direito a 20 litros de gasolina comum pelo preço de R$ 1,95 o litro. Esse é o valor do combustível sem a carga tributária. A ação busca alertar a população para o impacto que os impostos causam tanto no bolso do consumidor quanto na indústria e no comércio. O último levantamento estima que sejam 151 dias do ano para o pagamento de tributos. E isso, especialmente frente ao que a gente recebe, é muito dinheiro. Países como o Chile, por exemplo, tem 94 dias, Estados Unidos 98. Então, o nosso grande objetivo é justamente gerar essa reflexão, conscientizar as pessoas do que isso impacta no preço. A gente trabalhou até agora para pagar imposto. A partir de hoje, a gente começa a trabalhar para pagar os funcionários, para pagar os insumos, para pagar tudo aquilo que a empresa precisa para viver. A gasolina, que sofreu reajuste há pouco tempo, é um dos produtos com maior carga tributária. Cerca de 40% do valor do litro corresponde a impostos. Segundo a Sulpetro, é importante que o consumidor saiba por que paga caro ao abastecer. O posto de combustível, o valor da operação é muito alto. E agora os impostos pegam 40%. Tanto a federação como o estado e município não conseguem trabalhar sem cobrar imposto, tem que cobrar. Mas ele dá a vulto 40%, é pesado para quem paga o combustível. Segundo dados do Instituto Brasileiro de Planejamento Tributário, de 1º de janeiro até 25 de maio deste ano, mais de R$ 800 bilhões já foram pagos de impostos no Brasil. Os municipários de Porto Alegre decidiram agora pela manhã manter a greve iniciada há aproximadamente 2 semanas. O motivo é a falta de acordo sobre os dias parados com a prefeitura. O executivo da capital aceitou pagar um aumento inicial de 4% sobre o reajuste parcelado de 8,17%, quando antes pretendia assegurar 13,5%. O sindicato que representa os servidores quer a compensação das horas não trabalhadas, mas a prefeitura rejeita o diálogo sobre o corte do ponto. Alega que ocorreram excessos quando funcionários obstruíram a entrada em prédios públicos. E os professores e estudantes de Novo Hamburgo já retomaram as aulas esta semana depois do fim da paralisação do magistério. Mas a categoria segue em estado de greve e promete paralisar as atividades novamente caso promessas da prefeitura não sejam cumpridas. Com o fim da greve dos professores, o dia foi de retorno das atividades escolares em toda a cidade. Após 30 dias de greve e manifestações contra o parcelamento do dissídio, os professores não tiveram outra alternativa se não voltarem às atividades, após a Câmara aprovar o pagamento do reajuste em 2 parcelas. Mesmo com esses acertos, a categoria permanece em estado de greve e luta para que existam as condições ideais dentro das escolas, tanto para professores como para alunos. Então, o estado de greve é um fortalecimento desse vínculo que nós tivemos durante os 30 dias e uma questão de luta. Né, de sinalizar para as comunidades escolares que, apesar de não terem sido resolvidos problemas como falta de professores e falta de materiais nas escolas, ou questão de estrutura, que continuamos sem,
que nós, professores, continuamos aí batalhando para que tenha garantias de retorno do investimento que se faz aí aos cofres públicos, que seja retornado, então, às escolas municipais e garantido aí o direito de todos à educação de qualidade. A polícia deflagrou nesta terça-feira, em Rio Grande, na Zona Sul, a segunda fase da Operação Pescado, que busca combater um esquema de fraude fiscal na venda de peixes. Foram cumpridos 4 mandados de prisão preventiva e outros 5 de busca e apreensão. 2 pessoas foram presas. Conforme o Ministério Público, essa segunda fase da operação iniciou imediatamente após a primeira. Na ocasião, foram descobertas mais de 100 empresas de fachada. A Receita acredita que em apenas 5 meses, mais de R$1 milhão deixou de ser declarado em ICMS. Contudo, o órgão suspeita que as operações dos últimos 5 anos levaram a valores que chegam a R$300 milhões. Um idoso de 76 anos morreu na madrugada desta terça em um acidente envolvendo um carro e um caminhão na Freeway, em Porto Alegre. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, Renato Rota conduzia um automóvel Monza com placas de Cachoeirinha e estava parado na via. O acidente aconteceu no quilômetro 92 da BR-290. O carro em que Renato estava foi atingido por um caminhão carregado com bananas. O caminhoneiro alegou que o motorista estava sem sinalização. Além disso, a neblina era forte no momento da colisão. O caminhoneiro não se feriu. Bom, começou hoje em Santa Maria o julgamento dos primeiros réus da Boate Kiss, que incendiou em janeiro de 2013, provocando a morte de 242 pessoas. No banco dos réus, 8 bombeiros denunciados por supostos crimes como descumprimento da lei, regulamento ou instrução. Segundo testemunhas, o fogo teria começado quando integrantes da banda Gurizada Fandangueira, que a acabar de subir ao palco, lançou um sinalizador. Com isso, a espuma que revestiu o teto de incêndio, provocando fogo e fumaça. A maioria das pessoas que não conseguiram deixar o prédio morreu asfixiada. Bom, está conosco aqui o advogado Amadeu Weimann, advogado criminalista. E a gente vai conversar um pouco sobre, explicar sobre o que aconteceu nessa questão do julgamento e também o que está acontecendo na questão da justiça militar lá. Começou em Santa Maria, então, o julgamento dos primeiros réus, né, da Boate Kiss, que se incendiou lá em janeiro de 2013, provocando, então, a morte de 242 pessoas. Então, está conosco aqui o advogado, criminalista Amadeu Weimann. Boa tarde. Tudo bem? Boa tarde. Uma honra estar aqui com vocês. Honra é nossa, respeitando o senhor aí. Bom, esses sendo julgados esses 2 dias aí, primeiros réus, aqueles de 4 sócios da boate, os integrantes da banda, como é que foram presos ainda em 2013, como é que está o processo em relação a essa questão, doutor? Bom, há um processo na justiça comum contra os proprietários da boate e o pessoal da banda. Esse processo já está com a instrução pronta, faltando as alegações finais e a sentença de pronúncia ou impronúncia. O que está em julgamento nesses dias são os processos que respondem alguns oficiais da Brigada Militar e alguns soldados da Brigada Militar. O que eu posso dizer para ti é o seguinte: a justiça criminal fracassou no combate a todo e qualquer tipo de delito. Nesse caso da Boate Kiss, César? Nem todos, em geral. Uhum. Em geral. Eu te pergunto, foi responsabilizado alguém do Petrolão? Não, e não sei se vão ser. Sim. A corda arrebenta sempre para o lado mais farto, no caso dos policiais que estão sendo em julgamento. Por quê? Porque eles representavam o Estado. Quem deveria ser punido civilmente era o Estado do Rio Grande do Sul e a Prefeitura Municipal de Santa Maria. Sim. Que são os responsáveis por permitirem que
as casas funcionassem sem a regulamentação exigida pela lei. Então, a lei foi descumprida. Segundo lugar, esses oficiais, soldados, eles serão condenados a uma pena que permite uma série de regalias. Eles não vão, para o que se diz vulgarmente, eles não vão para a cadeia. Sim. Então, não há nenhum ressarcimento a essas famílias que perderam os filhos. E mais, há pessoas que foram vítimas da Boate Kiss que têm uma pena para pagar por resto da vida. Não são só os que morreram, mas aqueles que sobreviveram com marcas que terão para o resto da vida. Bom, justamente, um dos descontentamentos aí, tanto dos familiares dos vítimas da Boate Kiss, até mesmo um dos pedidos também feitos pelos advogados dos representantes dos acusados em relação ao incêndio, é o afastamento dos promotores, nesse caso, do Ministério Público, pelo fato de que não houve a questão, não houve justamente o que o senhor tinha dito sobre essa questão de que não houve responsabilidade em relação, não avaliaram o inquérito policial, no momento do inquérito policial, avaliando sobre a questão da questão das responsabilidades em relação aos órgãos públicos, justamente. Qual seria, no caso, os passos em relação à questão do Ministério Público, o caso desse pedido de afastamento dos promotores? Os passos que os juízes, os responsáveis? Bom, eu entrei com o bonde já andando. Sim, sim. Entrei pela metade do processo e o processo parte de um inquérito, de uma investigação policial que indicia determinadas pessoas que consideram responsáveis. Aberto o processo, ele tem que ir até o fim. Acho que há, se tratando dos promotores, há que se fazer uma investigação para um novo processo. Neste não há mais essa possibilidade. E o que eu quero dizer, e que vai ser o meu segundo passo a ser investido por mim, é a ação contra o Estado do Rio Grande do Sul e contra a Prefeitura de Santa Maria, buscando um ressarcimento civil. Uhum. Porque este, sim, a única punição que cabe é aquela que mexe no bolso do Estado, no bolso, sim, dos responsáveis. Porque vamos condenar o major fulano de tal, o soldado fulano de tal. Eles cumpriam ordens. Se cumpriram mal a ordem, houve uma chamada omissão do Estado no selecionar essas pessoas. Porque eu não posso dizer que aquele major, aquele coronel, aquele tenente, aquele soldado, não esteja preparado pelo Estado para bem inspecionar. O senhor acredita um prazo razoável para a finalização desse processo? Existe ou existe algum prazo? Esse na Justiça Militar deve terminar muito em breve. Uhum. O processo crime na vara do júri de Santa Maria sofre um processo diferente. Sim. Processo especializado. Agora vai abrir prazo para a acusação, para apresentar as alegações finais, depois para a defesa. É difícil estimar o tempo mínimo. É difícil estimar, mesmo porque tanto a acusação quanto a defesa podem pedir diligências aí. Claro. Tá? Depois disso, há um momento em que o juiz tem que se manifestar. Se eles agiram dolosamente, irão a júri popular. Sim. Se forem a júri popular, cabe
recurso ao tribunal. Tá certo. Se o tribunal não entender, cabe recurso ao STJ. Bom, então esses passos ainda serão... Por isso que eu digo fracasso do processo penal. Tá certo. Nós continuaremos aí acompanhando todos os passos, toda essa questão da Boate Kiss. Amadeu Vainu, advogado criminalista, obrigado pela gentileza. Eu é que agradeço. Muito obrigado por poder esclarecer. Pela presença aqui. Muito obrigado. Boa tarde. Obrigado. Com atraso, iniciaram nesta manhã as obras de duplicação da Venceslau Escobar, aqui na capital. A primeira ação é o cercamento de um condomínio existente na avenida. O projeto de ampliação da Avenida Venceslau Escobar prevê a sua duplicação em 350 metros no trecho entre a Avenida Diário de Notícias e a Rua Castro de Menezes. Também serão construídas uma ciclovia e uma rede adutora de água. A via será composta de duas pistas com três faixas de rolamento por sentido de tráfego e divididas por um canteiro central. O investimento total será de aproximadamente R$ 3.600.000. A previsão é que a obra seja concluída até o final de 2015. Essa é uma obra muito importante, aliás, muito esperada, né? Porque é uma contrapartida, né, de um empreendimento ao lado da Goldstein, termo que foi assinado há mais de 13 anos, né? E por diversas questões que surgiram de desapropriação, ajuste do processo, se estendeu. Então, nós reassumimos esse compromisso, convocamos a empresa, que prontamente esteve juntamente com a prefeitura, né? Com a intenção que nós pudéssemos finalizar esse trecho, que não é um trecho longo, né? São 350 metros, mas extremamente importantes para desafogar esse grande funil que se criou aqui, dificultando a mobilidade que nós temos local. O bairro mais boêmio da cidade pode passar por mudanças. Um projeto de revitalização proposto por um grupo de empresários quer transformar a Cidade Baixa em um polo oficial de cultura, gastronomia e lazer. Para os comerciantes, o polo serviria como um espaço de capacitação e de criação de programas de qualidade. Já a população seria beneficiada com a promoção de eventos públicos. O grupo também trabalharia em antigas demandas do bairro, como a revitalização de calçadas e a criação de mais estacionamentos. Mas para o presidente da Associação de Moradores, a criação do polo não vem em boa hora. A Cidade Baixa hoje não tem segurança suficiente. A Cidade Baixa está vivendo um inferno, os moradores da Cidade Baixa estão vivendo um inferno por quebra do sossego público. E nós ainda vamos iluminar mais a Cidade Baixa, criar mais facilidades para que mais pessoas venham. O que tu acha que essas pessoas vão vir aqui fazer na Cidade Baixa? Vão vir fazer voto de silêncio? Mas para quem vive e transita pela Cidade Baixa, a principal preocupação não parece ser o barulho, mas sim a segurança. Não tem nenhum brigadiano na rua, não tem nenhum policial. Eu já fui assaltada várias vezes aqui e eu sou moradora daqui. E está cada vez pior. Tipo, agora tá ok que é de noite, mas tem assaltos de tarde, sabe? E isso não acontecia alguns anos atrás. A gente fica com medo ao sair, né? Então, eu acho que só segurança, se tivesse em cada esquina a gente tivesse um policiamento, alguma coisa, que um suporte para nos dar, já seria bem melhor. Já esta jornalista não tem do que reclamar. Eu acho legal esse movimento que tem o bairro, que as pessoas curtem estar aqui na Lima e Silva, né, na Cidade Baixa, tem uma vibe legal aqui. A possível transformação do bairro ainda está em discussão. A ideia é formalizar o projeto por meio de um decreto da prefeitura. Bom, como vimos na reportagem, nem todos estão de acordo com a criação do projeto de transformar a Cidade Baixa em um polo de lazer, gastronomia e cultura. E agora nós vamos conversar com Miguel Ribeiro, consultor de empresa, contratado pela Associação dos Bares, Restaurantes e Similares da Cidade Baixa, para dar andamento à criação do polo. Boa tarde, Miguel. Boa tarde. Bom, antes da gente falar dessa questão dos moradores, né? Eu acho importante a gente recapitular. O que muda na prática com a criação desse polo? A grande questão é a seguinte. Há uma complexidade na reportagem que nós vimos agora há pouco com relação à segurança, toda essa questão do que acontece no bairro. Bom, a questão é complexa e com várias responsabilidades. A Associação dos Comerciantes da Cidade Baixa, a qual eu represento nesse momento aqui, ela tem feito a sua parte.
Em primeiro lugar, os 80 associados da Abreciba são orientados exatamente para cumprirem o que diz a lei, ou seja, a própria questão do sossego público. As questões que acontecem na rua são muitas vezes por empresas, nem dá para chamar de empresa, na verdade são para aqueles que não estão formalizados, né? A segunda questão, nós costumamos ajudar na manutenção dos veículos da brigada para manter o sossego público. E a terceira grande questão, nós temos esse projeto, que é o projeto do Polo Gastronômico, Cultural e de Entretenimento da Cidade Baixa, que é um projeto que tem um modelo do Rio de Janeiro. Já há 15 anos o Rio de Janeiro trabalha com os polos, hoje são mais de 25 polos no Rio. E isso nada mais é do que a coalizão de forças interessadas em melhorar o bairro. Tanto que o comitê gestor proposto está formado pela Associação dos Comerciantes, capitaneados pela Prefeitura Municipal, não é? Que é a responsável pelo decreto municipal oficializando o polo. As associações de moradores, duas associações de moradores fazem parte do comitê gestor. A Abrazel, Associação Brasileira de Bares e Restaurantes, e o Sindipo, Sindicato de Hotéis, Bares, Restaurantes e Similares, são os nossos parceiros. Ou seja, nós temos um fórum de discussão exatamente para resolver as questões. Uhum. Tá? Então, a ideia da associação não é apenas o investimento para dentro do estabelecimento, a melhoria, digamos assim, do atendimento, a melhoria do produto servido, a qualidade. Não é só isso, nós temos trabalhado isso profundamente. Mas nós também estamos preocupados exatamente com a questão do bairro em si. Então, os projetos do Rio nos mostram que a requalificação urbana é o grande caminho para melhorar a segurança, para melhorar a questão paisagística, né? Para melhorar a questão da própria comunicação para quem frequenta o bar. Porque é uma coisa que as pessoas precisam entender. A vocação do bairro é essa. Essa vocação comercial do bairro, ela vem de muitos e muitos anos. Uhum. E isso não tem como acabar. Então, nós precisamos realmente requalificar o bairro, nós precisamos melhorar a convivência no bairro. A Associação dos Comerciantes tem isso muito claro, tanto que buscou as associações de moradores para fazer esse debate qualificado. Não adianta a crítica pela crítica. Nós precisamos olhar para os problemas e buscar soluções. O nosso lema não é olhar para problema. O nosso lema é olhar para a solução. Que tipo de melhorias estão sendo propostas, então? São as mais variadas, né? Desde a questão da melhoria do urbanismo, né? As próprias questões de infraestrutura, das vias, né? A própria questão da iluminação, da segurança, as questões do visual do bairro. O bairro é um bairro tradicional, um bairro bonito que precisa sofrer essa requalificação urbana. Nós temos, inclusive, um grupo de arquitetos que tem sede na Cidade Baixa, que já tem projetos, anteprojetos estudados. Nós estamos negociando com eles para acoplar esses projetos dentro do grande guarda-chuva, que é o Polo Gastronômico, Cultural e de Entretenimento. Ou seja, nós temos várias coisas em andamento. E, aos poucos, a comunidade vai saber disso na medida em que nós buscarmos aquilo que é fundamental, que são os parceiros. Então, hoje, nós estamos já dialogando com vários parceiros, que são os fornecedores, inclusive, dos bares, restaurantes e similares. Estamos negociando com várias empresas que estão investindo no bairro, inclusive na parte de imóveis, né? Então, existe toda uma situação de envolvimento e de comprometimento de todos os atores que vivem, convivem e trabalham no bairro para que a gente possa resolver a situação de uma maneira que contemple todo mundo. Tá ok, então. E a gente segue acompanhando, então, a criação do polo na Cidade Baixa. Muito obrigada, Miguel Ribeiro, consultor de empresas. Nós que agradecemos. Uma boa tarde. Boa tarde. Lançada oficialmente no Estado, a campanha do agasalho. A cerimônia ocorreu nesta segunda-feira no Palácio Piratini.
Um time para ninguém botar defeito. No lançamento da campanha do Agasalho 2015, personalidades de diversas áreas deram largada à onda de doações e passaram adiante roupas que estavam no cantinho do armário. A gente doa uma peça de roupa, vai com ela também um pouquinho da nossa história, um pouquinho do que a gente viveu. Então isso faz um bem geral. Essas pessoas, cada um doar uma peça de roupa, a gente já faz um grande mutirão da bondade. Este ano, o tema da campanha convida os gaúchos a desfilar em solidariedade. Com um apelo, a secretária extraordinária do Gabinete de Políticas Sociais e primeira-dama do Estado espera reunir o maior número possível de doações. As contribuições podem ser feitas em diversos pontos de coleta espalhados pelo Estado. Toda essa solidariedade dos gaúchos, ela será direcionada àquelas entidades ou prefeituras que têm efetiva necessidade desse aporte, desses agasalhos, desses calçados. Todos os municípios gaúchos participam da campanha coordenada pela Defesa Civil Estadual. A gente pretende envolver tanto os órgãos públicos como entidades privadas, as prefeituras também, de forma que possamos atingir todos os municípios do Rio Grande do Sul. Só no ano passado, a campanha do Agasalho recolheu mais de 1.600.000 peças de roupas e outros donativos. As doações chegaram a mais de 3 mil famílias em diversas partes do Rio Grande do Sul. Apesar da crise econômica, os lojistas projetam aumento nas vendas para o Dia dos Namorados. Conforme o Sindilojas, a data, que este ano cai numa sexta-feira, também influencia o setor. A tendência é de que os casais estendam as comemorações até o fim de semana. A expectativa é movimentar mais de 77 milhões de reais no comércio da capital. Em quase todas as vitrines, o Dia dos Namorados é o tema principal. Mas, faltando quase 2 semanas para a data, os consumidores ainda não fizeram a compra. Estou pesquisando ainda não comprei, mas estou pensando com carinho, né? Semana a gente dá uma pesquisada e semana que vem a gente já vem com dinheiro para comprar já, né? Para não se antecipar e acabar pagando mais caro, né? Quando recebe ali na última hora, para ter mais emoção aí, a gente compra. Pesquisa do Sindilojas e CDL de Porto Alegre aponta para um aumento de 8% nas vendas em relação à mesma data no ano passado. 22% dos entrevistados disseram que vão presentear com itens de vestuário. Os perfumes ocupam o segundo lugar da preferência com 13%. Essa loja especializada em perfumaria e cosméticos preparou kits especiais para o Dia dos Namorados. A expectativa é um aumento de 10% nas vendas em comparação ao ano passado. E hoje o pessoal começou a receber dia 30, dia 5, aí já começam a se programar e se organizar, né? Então já estão vindo ver, olhar os valores, se programando para comprar mais próximo da data. O Dia dos Namorados é considerada pelo setor a terceira melhor data para as vendas de varejo no ano, atrás apenas do Natal e Dia das Mães. Bom, com a chegada do frio, a nossa rotina muda um pouco. Os nossos hábitos alimentares também. As comidas típicas de inverno podem ser uma armadilha para a saúde, principalmente para quem precisa perder uns quilinhos. Bom, a reportagem da TV Juí traz dicas que podem fazer a diferença nessa época do ano quando o assunto é comer bem. O corpo humano precisa se aquecer no inverno. Por isso, além da necessidade de usar roupas mais quentes, a ingestão de alimentos em temperaturas mais altas também é necessário para o corpo se manter aquecido. Só que na maioria das vezes, esses pratos vêm acompanhados de muita caloria. É quase que inevitável, é inerente a essa estação. O que se recomenda é que as pessoas, de fato, procurem manter um hábito alimentar saudável durante as 4 estações do ano. Mas e aproveitar as delícias do inverno sem sair da dieta? Pode? Com cautela, exercícios físicos regulares? Pode sim. Mas que tal inovar e criar alguns pratos quentes com ingredientes mais nutritivos? Lembrar dessas questões quando for compor um cardápio de inverno. Não optar apenas por massas, cremes, alimentos mais calóricos, mas também lembrar de incluir as frutas, os vegetais, os legumes, que embora apeteçam menos, mas é possível brincar
com esses alimentos e compor pratos quentes com folhas, por exemplo. É pensar em compor alimentos que também sejam saudáveis. Um festival de massas, ele é muito bem-vindo, mas lembrar que ele pode ter outros alimentos, como, por exemplo, as saladas, né? Lembrar de não consumir as bebidas açucaradas, né? As calorias líquidas, que são assim classificadas, sucos industrializados em excesso, de preferência restringir ou reduzir ao máximo esses alimentos. Educação alimentar. Bom, através da educação alimentar, a comida pode ajudar a prevenir doenças, além de promover aí a saúde de uma forma fácil e prática. Essas e muitas informações são dadas no livro Comida, um Santo Remédio, da doutora em nutrição clínica Joselane Stürmer, que está conosco aqui e é com ela que a gente vai conversar agora. E você também pode participar dessa entrevista através do telefone 3230-1560. 3230-1560, o telefone para você participar conosco, também enviar perguntas. Bom, então, a gente viu aí a matéria sobre esse inverno, sobre a comida, sobre a educação alimentar. É uma temporada, uma época do ano que o pessoal se alimenta muito mais, até de comidas mais calóricas. Os alimentos realmente podem substituir os remédios, então? De alguma maneira, sim. O alimento ele pode vir muito mais na prevenção e ajudar no tratamento, certo? Quando a pessoa já tem uma patologia, uma doença já em tratamento, no caso, tomando medicamentos e fazendo tratamento específico com o médico, a gente não pode retirar a medicação e utilizar só o alimento, mas a gente pode prevenir essa doença com o alimento e introduzir o alimento para daqui a pouco a gente poder diminuir a medicação e quem sabe até retirar. Mas primeiro a gente tem que trabalhar realmente com essa parte específica da prevenção, né? Para não precisar tratar. E se tiver que tratar, então tratar com o alimento certo. Tu mesmo disseste, né, que o livro é de uma experiência própria, né? Isso. Uma experiência tua mesmo que tu conseguisse também... Na época eu era obesa, eu tinha 22 quilos acima do peso que eu tenho hoje e sofria de várias patologias. Por exemplo, eu tinha anemia, tinha constipação, tinha enxaqueca, tinha muitas dores no estômago também. E quando eu comecei a modificar meus hábitos alimentares, eu comecei a perceber que eu comecei a diminuir os sintomas, então, de várias doenças começaram a diminuir. A dor de cabeça começou a diminuir, as crises, o intestino começou a funcionar melhor, eu já não tinha mais dores no estômago. Então, o que que eu fiz? Na época, eu já estava também fazendo a faculdade de nutrição, eu comecei a pesquisar sobre os alimentos, o que que teria os alimentos que poderiam me ajudar nessa situação. E o que que se sabe, então, hoje em dia? Sim. Que vários alimentos têm propriedades funcionais, que são ingredientes ativos, que podem, sim, prevenir essas doenças e também trabalhar os sintomas, melhorando os sintomas. Uhum. Por exemplo, o problema que eu tinha de estômago tinha a ver muito com a produção excessiva de ácido clorídrico. Eu tinha uma gastrite enorme em função desse excesso do ácido clorídrico. Comecei a trabalhar com alimentos que neutralizam esse pH. Por exemplo? No caso, mamão, que contém papaína, e a aveia, que contém beta-glucana, que ajuda a neutralizar, então, essa produção de ácido excessivo de ácido clorídrico, né? Sim. E para mim foi ótimo, porque eu comecei a diminuir muito as dores de estômago, certo? E outras doenças, por exemplo, câncer. Por exemplo, é uma doença que o pessoal, às vezes, a alimentação pode modificar também, pode ter um... Pode. A alimentação pode prevenir o câncer, pode ajudar no tratamento da quimioterapia e da radioterapia também. Principalmente quando a gente tira da alimentação, realmente alimentos que podem produzir um excesso maior de inflamação. Por exemplo, a carne vermelha, a gordura saturada, os leites integrais e derivados. Então, quando a gente utiliza um pouco mais as frutas, os vegetais, quando a gente introduz mais os iogurtes que têm principalmente ingredientes probióticos, que ajudam a diminuir as reações de uma quimioterapia ou de uma radioterapia, a gente consegue melhorar bastante a qualidade de vida daquele paciente que esteja fazendo o tratamento. Sim. Certo? Não só o câncer, né? Diabetes, tem outras. A diabetes, por exemplo, a gente pode diminuir muito o índice glicêmico dos alimentos utilizando ingredientes como, por exemplo, na hora de cozinhar o alimento, vinagre de maçã. O vinagre de maçã ajuda a diminuir o índice glicêmico, a quantidade de açúcar do alimento. Por exemplo, de novo, a aveia, flocos finos, flocos grossos ou farelo de aveia, também diminui o índice glicêmico dos alimentos. Então, é importante que a gente possa introduzir esses alimentos para... E justamente, como colocar
colocar isso na rotina? Como é que a gente pode trabalhar isso? Tem que ir no nutricionista. É, o ideal é que procure um profissional, né? Qualificado, enfim. Tipo mas, de qualquer maneira, a pessoa pode também, em casa, pode começar a substituir alguns ingredientes do dia a dia por outros mais saudáveis. Por exemplo, em vez de usar uma granola com muito açúcar, né? Sim. Com muito mel, por que não usar aveia junto com uma fruta? Por exemplo, a banana também, que é excelente também como fonte de triptofano. Por exemplo, a própria doença, a depressão. A gente sabe que a depressão tem muito a ver com índices baixos de serotonina, que é o neurotransmissor. Sim. E nós temos vários alimentos que melhoram esse índice de serotonina, no caso, né? Como é a banana, como é o leite. Então, a gente pode trabalhar vários alimentos em várias patologias, desde que a gente saiba qual a patologia e em que momento certo colocar esse alimento. Mas também deve ter cuidado na quantidade que se come. Por exemplo, a castanha, por exemplo. O excesso de castanha também pode trazer problemas. Isso. Pode. É um exemplo. É um exemplo. Mas excesso também pode. O máximo que a gente pode utilizar deveria ser em torno de 3 a 4 castanhas por dia. Tá? A castanha tem selênio, que é excelente para concentração e memória, ajuda como fonte de ômega 3. E o ômega 3 é ótimo. Agora, no inverno, por exemplo, a gente tem muitos problemas de crise de artrite e de reumatismo. E o ômega 3 é um anti-inflamatório natural. Onde é que a gente encontra ômega 3, então? Nas castanhas, nozes, enfim, e também nos peixes gordos, no caso, como o salmão, a sardinha. Muita gente que tira o óleo da sardinha ou do atum, achando que com isso pode estar melhorando o perfil lipídico. A gente tem que pensar que aquele óleo que vem envolvido pode sim ser rico em ômega 3. Então, é importante que a gente deixe um pouquinho daquele óleo e jamais comprar sardinha ou atum light, que vem numa quantidade muito grande de sódio também. Bom, a gente tem uma pergunta agora de um telespectador, o Jurandir Borba, do bairro Tristeza, quer saber se a dieta de carne é saudável. Não, eu não acho saudável. Eu acho que a dieta de carne é muito perigosa, porque pode aumentar muito o colesterol. É a dieta só de comer carne, né? É, sim. Pode também fazer um excesso de trabalho na função renal, pode sobrecarregar os rins. E, além disso, a carne é muito rica em sódio, pode aumentar a incidência da pressão alta. Não acho que seja uma dieta saudável. Tá certo, então. Bom, nós conversamos com a Joselene Stürmer, que é nutricionista, doutora em nutrição clínica e também é autora do livro Comida, um Santo Remédio. Joselene, muito obrigado novamente aqui conosco. Pela gentileza, hein? Obrigado, uma boa tarde. Obrigada. Agora mais esporte, ainda dá tempo para participar do Campeonato Gaúcho de Várzea 2015. O Farid Germano Filho tem as mais informações. Boa tarde, Farid. Boa tarde, Marcelo. Até sexta-feira estão abertas as inscrições para o Gauchão de Várzea. Quem gosta de futebol e bate aquela bola no final de semana, está aí a chance e você vai conferir agora. Dá uma olhada. E a Fundação de Esporte e Lazer do Rio Grande do Sul, a Funderex, prorrogou por mais uma semana as inscrições para o Gauchão de Várzea. Os times que ainda não se inscreveram têm até o próximo dia 5. A quarta edição do Campeonato Gaúcho de Várzea começa em agosto e espera ter 100 equipes participando. Para mais informações, você vai na página da Fundergs, www.fundergs.rs.gov.br e acessa Gauchão de Várzea. E duas competições importantes de voleibol vão ser disputadas a partir de amanhã no estado. Em Estrela, o Festival Internacional de Voleibol recebe equipes de diversos países até o próximo domingo, data em que encerra também a Copa Joinville de Voleibol em Santa Catarina. Aqui no estúdio, a técnica Tatiane Carnelucci, da Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo, que vai participar dos dois torneios. Tudo bem, Tatiane? Tudo certo, uma boa tarde. Boa tarde. Como é que está a Sociedade Ginástica para este torneio que começa amanhã em Estrela? É, a sociedade está muito bem preparada. Nós estamos, este ano, então, indo para a Estrela com 3 equipes. Nós vamos com as equipes Mirim, Infantil e Infanto. E para Joinville, que é uma competição apenas infantil masculina. E o trabalho está sendo feito desde fevereiro. Então, os atletas estão buscando a cada treino se especializar taticamente, tecnicamente, para chegar bem dentro dessa competição. Falasse Mirim, Infanto infantil e infanto, isso, né? Então, a partir de que idade essa gurizada vai estar participando amanhã? Dessas competições é a partir de 12 anos, de 12 a 17 anos. 12 a 17 anos. Para essa, apenas essa competição. E essa competição internacional, ela tem a parceria de outros países, né? Isso, o envolvimento de outros países.
São países basicamente aqui do Mercosul? Isso, são países do Mercosul. As equipes do Uruguai, equipes do Chile, equipes da Argentina, que também participaram do nosso Mercosul, que teve na Sociedade de Ginástica, vão comparecer a este campeonato internacional com as suas equipes muito bem preparadas para participar, então, deste campeonato. Tatiane, qual é a importância? A gente sabe, mas é sempre bom o telespectador saber, os pais principalmente, né, os responsáveis, a importância do esporte para a formação do cidadão. É um diferencial, né? O atleta que participa de diferentes tipos de esportes, ele tem que ser uma pessoa para a sociedade diferente, no sentido de ter uma parte de respeito maior, mútuo entre os colegas, ter uma parte de responsabilidade grande na sociedade e em ter horários e tudo mais. Disciplina. Disciplina. Muita disciplina para conseguir participar, principalmente do voleibol. O voleibol requer muita disciplina, né? Requer bastante. O atleta tem que estar bem preparado, aguentar a pressão de ter equipes de fora torcendo a favor ou contra, ter o técnico ao lado, fazendo toda aquela parte para o psicológico. O vôlei funciona muito a partir do psicológico do atleta. Sem dúvida. E nós temos chances de conquistar esse campeonato em Estrela? Estamos em busca, estamos trabalhando muito para que isso aconteça. Então, todas as três equipes estão treinando 3 vezes por semana, tendo a parte física, a parte com bola. E buscamos, então, dentro dessa competição, um bom resultado. E como é que você vê, Tatiane, a situação do Brasil no que diz respeito às Olimpíadas ano que vem? O Brasil tem chance, sim, tanto no masculino quanto no feminino? Chance tem, porque tem um nome, né? Uhum. A sociedade, o Brasil em si, tem um currículo muito grande dentro do esporte, mas tudo tem que ser muito bem trabalhado. Estão trabalhando para buscar, então, dentro do PAN, estarem mais focando também acima, né? Focando as Olimpíadas. Então, é uma parte que eles vão passando para conseguir se organizar e buscar, então, essa uma boa colocação. Bom, então fica o desejo aqui da equipe do Canal Aberto e de todos os gaúchos que a Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo tenha êxito na competição que começa amanhã em Estrela. Sim. E conte, Tatiane, sempre conosco, o espaço está aberto. Ótimo, muito obrigada. E quem puder comparecer em Estrela e assistir e prestigiar esse evento, estão convidados a irem à cidade olhar essa gurizada nova, né? Obrigado, Tatiane. Obrigada. Então, portanto, o campeonato começa amanhã em Estrela e vai, alô Estrela, hein? E vai até domingo, campeonato de voleibol. Relegado para segundo plano na área dos idiomas, o portunhol é uma das características da região da fronteira. Tanto que escritores de lá se arriscam a elaborar obras redigidas na língua que junta elementos do espanhol e do português. E quem nos conta mais sobre um desses escritores é o apresentador do programa Cantos do Sul da Terra, da FM Cultura, Demetrio Xavier. Que escritor é esse e por que o portunhol em suas obras, Demetrio? Boa tarde. Boa tarde. Pois é, o portunhol como uma língua, como um idioma com status para ser chamado assim. Há também estudos que apontam algo que se chama DPU, dialetos portugueses no Uruguai. O fato é que fala-se uma língua na fronteira. É muito bonito e muito verdadeiro que há uma integração de duas línguas antigas e reconhecidas, o espanhol e o português, mas há também uma língua nascente em constante construção, como todas as línguas são, mas há uma outra, que é esse portunhol ou DPU, ou chamemos como queiramos chamar. O fato é que há vários escritores que já estão se dedicando usando essa língua, sim, com status suficiente para a literatura. Seja Tito de Melo, que está muito conhecido porque é compositor também, seja Fabiano Severo, de Artigas, que é um tremendo escritor, ou Michel Cross, que nos apresenta um livro que se chama, entre outros livros que ele tem, ele que é ator, diretor de teatro, de Rivera, o livro se chama Os Fios. Assim, exatamente como se diz naquela fronteira. Claro que se trata de Os Filhos. Vamos ver um trecho de como uma criança se dá conta dessa identidade, desse universo, dessa fronteira, inclusive no ponto de vista dessa linguagem que nasce aí.
Foi parado sobre o marco que o menino entendeu, depois de ter sido obrigado a copiar aquele parágrafo absurdo do livro de geografia, onde dizia que existem muitos tipos de fronteiras, as econômicas, as culturais, as políticas, e que até o céu e os mares estão divididos como se fossem um quebra-cabeças. O menino se perguntava em qual de todas as partes do céu vivia Deus. Não demorou a entender que seria uma parte muito longe do pedacinho de céu que cobria sua casa, já que esse Deus nunca via nada do que acontecia ali. Tampouco lhe foi difícil imaginar todos os mares divididos, porque nunca conheceu nenhum. Tirou o bodoque do bolso do guarda-pó, atirou várias bolinhas de cinamomo ao céu, para ver se alguma a tocava, mas não pôde acertar nenhuma nuvem. Saiu a lua antes que o sol se fosse e o menino procurou a estrela de seu avô. Na dúvida de qual era, escolheu a maior, que lhe parecia estar mais perto. Deitado, a foi seguindo por entre a forquilha do bodoque, deu meia volta e escreveu sobre o marco com uma pedra: no céu não tem fronteira. Essa é a nossa dica de hoje. No céu não tem fronteira, no chão também não. Na cultura, no idioma, na identidade do nosso sul da terra, em constante formação, em constante confronto no sentido pacífico e também nos sentidos do enfrentamento com aqueles que estão do outro lado dessa linha imaginária, não tem fronteira. É um espaço comum e um espaço de construção permanente. Michel Cross e muitos outros escritores estão sabendo demonstrar isso com esse idioma. Vamos chamá-lo assim, por enquanto, até que ele tenha um nome de batismo. Portunhol, o nome popular com o qual a gente o chama há tanto tempo. Essa é a nossa dica de hoje. Que bonito, hein? Muito obrigada, Demétrio. E a gente volta a se falar na próxima terça-feira. Uma boa tarde. Assim é. As fontes alternativas de energia, como a eólica e a solar, são consideradas complementares no sistema nacional. Mas esse tipo de investimento pode representar economia na conta de luz, a médio prazo e, principalmente, responsabilidade ambiental. Este é o tema da segunda matéria da série da Semana do Meio Ambiente. A reportagem é de Simone Feltes, Rogério Andrade e Clóvis Santa Catarina. Todo mundo reclamando da conta de luz e Rafael conseguiu zerar o consumo sem desligar um só aparelho. É que na casa dele a maior parte da energia vem do sol. Os 10 painéis fotovoltaicos, cada um com capacidade para captar 2.500 watts de energia por dia, passam por um conversor ligado diretamente no quadro de distribuição da casa, que também recebe a energia da rede. O céu hoje está assim nublado e a gente também está entrando no período do inverno, quando a luminosidade é menor. Por isso, a vantagem de devolver a energia excedente ao sistema da concessionária. Os créditos gerados fazem com que a energia que sobra lá no verão possa ser consumida agora no inverno. A rede da concessionária funciona como as baterias, né? O que é uma grande vantagem, porque baterias têm vida útil curta, a gente está acostumado, né, com celular que dura alguns anos e começa já a não funcionar mais. E aí, assim, sem bateria nenhuma, a gente consegue gerar no momento e utilizar num segundo momento. O investimento, no entanto, foi alto, R$16 mil. Mas a responsabilidade com o meio ambiente já garante agora alguns planos de luxo em tempos de energia elétrica tão cara. No verão, como a nossa instalação é recente, ainda não deu para aproveitar ao máximo, né? De deixar o ar-condicionado ligado sem culpa, mas é só esperar esfriar um pouquinho mais, a gente vai ligar ele no quente e aproveitar. O Rio Grande do Sul, se nós compararmos com o Brasil, ele não é um dos melhores estados, mas se compararmos com o polo de geração de energia fotovoltaica, que são países europeus, nós temos uma qualidade melhor do que eles. Nos enquadramos aí entre o terceiro e quarto maior estado do Brasil com potencial de geração de energia. Isso fica muito claro, mostrando a quantidade de investidores que vêm até o estado e ficam muitas vezes esperando as licenças para conseguir se instalar e participar dos leilões. As fontes alternativas, como a eólica e a solar, são consideradas complementares no plano energético gaúcho. Hoje o estado produz só 40% do que consome. Não falta porque o sistema de abastecimento é nacional, mas a intenção do plano é medir o potencial e a necessidade energética por região, para incentivar novos investimentos em todo tipo de energia. Será mais fácil para que o agente que licencia
ele tenha condições de fazer um zoneamento prévio e o investidor tenha a segurança de que aonde ele quer investir, ele terá com mais facilidade, agilidade a licença e naqueles lugares que não tem potencial, que não se tente buscar o impossível. Né? Pois o potencial também pode estar dentro da própria empresa. Pesquisadores da URGS estão gerando energia a partir do que sobra no processo dos curtumes. Por isso, são duas vantagens ambientais. É que o resíduo do curtimento, que contém metais pesados como o cromo, mesmo com o tratamento de descarte em aterros controlados, continua se transformando. A gente tem que olhar isso de uma forma positiva. Bom, se ele pode ser biodegradável, se ele pode ser transformado dessa forma, então vamos fazer isso. Nós vamos potencializar isso, né, procurar as melhores condições e saber dar uma valorização energética para esse resíduo. Na fase de laboratório, os pesquisadores colocaram o lodo coletado no aterro do curtume em um biorreator, junto com uma solução que representa o ambiente ideal para o desenvolvimento dos micro-organismos que produzem o metano. Estes mesmos micro-organismos foram isolados. O objetivo é, no processo de escala, potencializar a produção do biogás. Eu vou colocar ele em uma super concentração. Não que um micro-organismo produza mais metano, mas que muitos micro-organismos que produzem metano estejam ali. Para a gente poder ter um biogás no final rico em metano, que vale a pena ir estudando a melhor condição nessa escala pequena, essa melhor condição vai ser adaptada para uma escala piloto, até chegar na escala industrial. Hoje, o tratamento dos efluentes do curtimento é bastante caro. O processo de produção do biogás diminui a quantidade do resíduo final gerado e ainda pode reduzir a conta de luz da empresa. A gente fez alguns cálculos já de quanto que se geraria desse gás. Ele seria suficiente para suprir entre 4% e 20% da energia consumida num curtume hoje. A pesquisa ainda vai levar alguns anos, mas é o tipo de aposta que alia necessidade à responsabilidade ambiental. Justamente, né, buscar ficar longe, buscar esse equilíbrio, né, sustentabilidade, novas tecnologias, fugir da crise da energia. Bom, o Canal Aberto volta amanhã com novas informações. Nesta terça-feira, você vai saber... Essa quarta-feira, né? Quarta-feira. Terça-feira é hoje. Amanhã, quarta-feira, você vai saber em uma entrevista com uma veterinária oncologista por que os animais estão sofrendo cada vez mais de doenças, como o câncer. E também vamos falar sobre o orgulho dos gaúchos que têm a melhor carne do Brasil. Uma boa tarde para você e até amanhã. Boa tarde, até amanhã. Dia 5 de junho, tu curte aqui no Radar bandas ao vivo, reportagens especiais e entrevista com a Vanguard.